Você pode ter ouvido falar da Delage em algum momento. No começo do século XX, esta fabricante francesa competia nas pistas de corrida com a Bugatti e a Ferrari. Desapareceu em 1953, retornando somente em 2019, já com o projeto de um esportivo híbrido. O D12 foi revelado em 2019, mesmo que ainda não esteja pronto, já recebeu alguns títulos de carro mais bonito do mundo. Usa um motor 7,6 V12 aspirado, entregando uma potência combinada de 1.100 cavalos vapor. O plano é produzir 30 unidades, a serem vendidas por $2,3 milhões, 11.727.930.